nessa noite, onde nós viemos para adorar o Senhor. Onde nós viemos na casa do Senhor para sentir a sua presença, para ouvir a sua voz. Deus está neste lugar. Eu estou muito feliz por estar aqui, pastor Jacimar. Deus te abençoe. Obrigada pelo convite. Para que nós pudéssemos estar aqui nessa noite, adorando a Deus. Uma noite de gratidão a Deus por 9 anos, né? Desse ministério, que eu tenho certeza que tem feito uma diferença muito grande na cidade de Lagoa. Que Deus abençoe vocês, em nome de Jesus. Né? E comemoraremos, se Deus quiser, outros e outros anos, se Jesus não voltar. E eu estou feliz em fazer parte, tá? Lá na frente, parte da história, no nome, e a gente está cantando agora. Muito bom estar aqui com vocês. Bom Bruno também, Deus abençoe, recebemos essa equipe lá no escritório da Vila Velha, foi uma bênção. Feliz também, está vendo o prefeito, o plano prefeito, esposa, o vice-prefeito da Cidade Alegre, Edinaldo, Deus abençoe. Pastor Vitinho, que bom te ver, Deus abençoe. A nossa equipe que nos acompanha. Camila, Silvana, Júnior, Joãozinho, enfim, tantos que já estão aqui e a gente já conhece. Ah, Ronaldo ali, Deus te abençoe, Ronaldo. Glória a Deus! Mas essa noite é uma noite especial. Eu sei que você veio aqui para adorar a Deus, para receber aquilo que Deus tem reservado para você, então fique atento, porque até o final desta reunião, prazer em conhecer esse casal. Eu tenho certeza que até o final desta reunião, Deus tem algo muito especial para as nossas vidas nesta noite. Aí você vai ter certeza que você não veio aqui por acaso, mas o Espírito Santo de Deus te trouxe aqui, porque tem algo para você. É Ele que conhece você, conhece o seu coração, conhece as suas necessidades. Não sou eu, não sou, ninguém me prefere. Ninguém conhece você melhor do que Deus. Nem você mesmo.
estarei convosco todos os dias. Outro dia.
Deus além de nós. Ele é único para sempre. Glória a Deus. E aqui eu já quero agradecer o carinho de receber, viu, pastor? Valeu a pena estar nesse lugar. Estou levando comigo uma bênção muito especial. Eita, afinal, tudo que vem de Deus é especial, né? Estamos juntos.